dizer o que quer dizer, o que vou dizer. Eu amo você, mas não sei o que isso quer dizer. Eu não sei por que eu tenho em dizer que amo você. Se eu não sei dizer o que quer dizer, o que vou dizer? Se eu digo pare, você não repare no que possa parecer. Se eu digo siga, o que quer que eu diga, você não vai entender. Mas se eu digo venha, você traz a lenha pro meu fogo acender. Mas se eu digo venha, você traz a lenha pro meu fogo acender. Planeta Xuxa. Eu não sei dizer o que quer dizer, o que vou dizer. Se eu digo pare, você não repare no que possa parecer. Você não vai entender. Mas se eu digo venha, você traz a lenha pro meu fogo acender. Mas se eu digo venha, você traz a lenha pro meu fogo acender. Você traz a lenha pro meu fogo acender. Venha! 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 Venha, bichinha. E tá fazendo show pra tudo que é lado, né, Cê? Tô, a gente acabei de fazer aqui no Rio de Janeiro. 30 de julho no... já foi pra São Paulo, já tá tudo que é canto aí. Agora tô indo pra São Paulo, né? Tá indo agora? É, nos dias, primeira semana de agosto, eu acho que 8, 9, 10, 9, 10 e 11, uma coisa assim, lá no Olímpia. Depois tu me fala, vamos passar direitinho. Aqui, tá? Depois não tu me fala. Passa, eu acho que é sexta, sábado e domingo no Olímpia. Beleza, então. Tá bom? E aí, cara? Aeroporto, hein? Obrigado, amigo. Ela disse que agora é um... Como é que é? Uma pista de ponzo. Boa tarde. Opa! Eu tenho uma surpresa pra você. Fica assim, fica assim. Isso quer dizer... Peraí. Eu não sei por quê. Vamos contar como é que saiu essa capa? Olha só, a Simone contou esse trabalho que ela fez com o maior carinho. Ela fez várias fotos, mas essa foto especial foi a última foto, né, Cid? É, essa foto, a Beth Lago, que é quem produziu, né, essa capa do disco, ela mandou eu olhar e eu tava de costas, né? Ela disse assim, Cid... Aí fiz assim. Aí saiu assim essa beleza.
Que ela disse que quando às vezes ela olha e fala, gente, sou eu a foto, tá? Sou eu. Mas esse trabalho tá lindo, Silvio. Eu vou entregar mais um. Vou entregar de ouro, de platina, duplo platina. Aqui, virei buscar, virei buscar. Com certeza. Teu público tava querendo esse trabalho lindo, tanto na capa quanto dentro, tudo. Parabéns. Obrigada, Chu. Obrigada a vocês. Mas eu vivo mesmo. Aí. Você tá. Valeu, Silvio. Olha, presta atenção, gente.